juntos reviver momentos que jamais serão apagados de nossas lembranças. Esses caras fazem parte de uma linda história, de uma época romântica, sem violência, sem drogas, mas principalmente uma época em que se fazia a boa música, o bom rock and roll. Rock and roll do qual eles são pioneiros no Brasil. Para que todos dancem, cantem e façam parte desse momento histórico, com vocês, Renato e seus Bluecast.
gente tem na vida o que a gente tem na vida o que não há. Tudo agora é tão lindo, eu vivo lá, é tão lindo, eu vivo lá, é tão lindo. We'll be right back.
Prazer imenso pra nós, Renato Sujutep, estamos aqui. Mais uma vez aqui, né? Acho que há muito tempo, muitos anos que a gente não vem aqui. Mas de volta, revendo os amigos, muitos amigos que nós temos aqui. E fazendo sempre contato com muita gente nova, né? Que tá assistindo o Renato Sujutep pela primeira vez. Sejam todos muito bem-vindos. Todos capitaneados pelo prefeito João, que tá aí com a galera, isso aí. Obrigado, prefeito, pelo convite. E esperamos que vocês todos possam fazer junto com a gente uma viagem bem legal pelos caminhos dos anos 60, 70, 80. Vamos em frente, vamos embora. Rapidinho, para que vocês possam saber quem é quem aqui no palco, vamos nos apresentar, né? Cumprimentando a todos, ele que faz parte da nova geração, mas já passou dos 21 anos com a gente. Cumprimentando a todos, contrabaixo vocal, Amadeu Cionelli. Renato, me ajuda aí só um instantinho, que eu sempre... Mas vamos falar só o estado dele, pronto, né? É, ele é um de um estado, só o estado. Só o estado. Ele é da outra cidade. E o grande do Sul. O grande do Sul? É. Quem é? É, a cidade dele fica lá perto do Rio Grande, também uma cidade lá no extremo sul, né? Cidade famosa. Cidade famosa. Famosa. Grande Pelotas, né? Ele é desse aqui, Pelotas, uma grande cidade. Fez efeito nos Estados Unidos. E está aqui, teve uma passagem para o Recife, né? Trabalhou muitos anos aqui também. Nós fomos lá, pegamos o cara, ele está com a gente, já completou os 25 anos com o Renato Sujutep. Cumprimentando a todos, tecladista e vocalista Darcy Velasco. Mais um da nova geração, esse curtia Renato Sujutep ainda na barriga da mãe. Um dos mais competentes bateristas na atualidade, está com a gente. Cumprimentando a todos da bateria, Jalcinho Moraes Júnior. E o garotão que eu apresento agora, esse aí é... Quando a gente fala assim, ó, tem uma agenda pra... Jorginho fala, tem um show pra Pernambuco, Recife e arredores. Ele não, assim, ele fica louco, ele adora, como todos nós adoramos esse estado e essas cidades que fazem parte desse estado maravilhoso. É isso aí. Nós temos um pedacinho de Pernambuco dentro de nós, né, Renato? Um pedação, né? Eu tenho um pedação. Um pedação, tem até parente aqui, sempre que a gente tem parente também. É isso aí. Mas vamos lá. Eu vou falar, falei o nome dele, mas é um cara que nós temos um orgulho muito grande de ter na banda um dos precursores do rock no Brasil, dos pioneiros dessa história fantástica de rock and roll. Som de guitarra dos primeiros foi dele, aqui, dos brasileiros. Também compôs pra gente esse grande sucesso e de carona nós, os colegas, todos grandes colegas, grandes amigos, cantores da música popular brasileira, gravaram suas músicas. Produziu todos os nossos discos e faz a direção musical do nosso espetáculo. Cumprimentando a todos, guitarra e vocal, Renato Barros. Alô, amigo Renato, boa noite. É, você já falou tudo, não tem mais nada para falar, a não ser apresentar mais um dos componentes aqui do Renato Sujutep, mais um dos fundadores aqui da nossa banda. O cara que, entre outras coisas, faz a nossa comunicação também dentro do palco com vocês. Então eu vou apresentar. Na comunicação, o vocal Cid Chaves.